bem com vocês hoje, que o Papai do Céu abençoe nosso dia, que seja um dia muito tranquilo, certo? E aí me contem, o que, que vocês estão fazendo aí na casa de vocês, além das atividades? Estão brincando bastante? Muito bem! Juntando, guardando todos os brinquedos, não deixando nenhum brinquedo espalhado, né? Parabéns para vocês! E hoje nós vamos estar revisando as formas geométricas. Vocês sabem qual são, né? Nós temos só... Alguém me fala? Ah, muito bem! O quadrado! E esse aqui? O círculo! Esse aqui? Triângulo. E esse aqui, o retângulo. Vocês sabiam também que o coração, ó, é uma forma também. Temos também a estrela. Olha aqui, muito bem, também é uma forma. E aqui, um diamante. Também, ele também tem uma forma. Então, vamos cantar uma musiquinha que eu vou apresentar todos eles para vocês e em seguida vamos realizar a nossa atividade. Vamos lá? Nós somos palmas. Você nos vê em todo lado. Peguem para mim o caderno de vocês. Bem aqui. Aqui nós temos um quadrado que tem várias formas geométricas, certo? Só que em cima está pedindo a cor. Vocês vão pegar para mim um lápis verde. Peguem para mim um lápis verde. Esse. Muito bem. Agora eu quero que vocês me mostrem para mim qual que é o triângulo. Vocês sabem qual é o triângulo? Olha aqui o triângulo. Esse aqui, tá bom? Ó, é o que tem. Procurem pra mim o que é igualzinho esse aqui. Ah, encontrou? Muito bem, ó. Tem ele aqui e tem ele aqui também. Então, pinta os três triângulos de verde. Muito bem. Pintaram, então? Então, agora eu quero que vocês peguem pra mim um lápis de cor. Azul, esse aqui, ó, tá bom? E eu quero que vocês me mostrem o círculo. Cadê o círculo? Igualzinho, procurei igualzinho esse aqui, ó. Muito bem. Pinta, encontrou? Muito bem, então vamos pintar ele de azul. Temos dois, muito bem. Esse aqui e esse.
esse aqui. Muito bem, pintem bonito. Ah, agora eu quero um lápis de cor vermelho. Esse aqui, ó. Muito bem, parabéns pra vocês. Eu quero que vocês pintem pra mim o retângulo de verde, de vermelho, tá bom? O retângulo, qual é o retângulo? Ele cresceu mais de um lado, ó. Então, esse aqui, o retângulo. Vamos procurando aí pra mim o retângulo. Ah, tô vendo que tem vários retângulos. Olha aqui. Então, vamos pintar ele de vermelho, ó. Um, dois, três, quatro. Pintamos quatro retângulos de vermelho. Muito bem. E está faltando um. Qual será? Hã? O quadrado. Muito bem. Então, peguem para mim o lápis de cor amarelo. E vamos pintar o quadrado, ó. Esse aqui, igualzinho esse aqui, tá? De amarelo. Então, ó, ele está bem aqui no cantinho escondido. Olha aqui, ó. Pinta o quadrado de amarelo. Aqui, tem outro bem pequenininho aqui, tá bom? Pintaram direitinho? Parabéns pra vocês. Então, hoje, aquele abraço bem forte pra vocês. Beijo, tchau e até amanhã!